Tenda na ideia da OK, só com o Deus também, tá? Aí aceita o cartão, aceita tudo, hein? Aceita. Aí sim. Eu sou o cara. Qual que é o... Qual que é a ala aqui? Aqui é a ala D, número 80. Aí bombar, hein? Vai. Aí sim. Eu sou o cara. Aí sim. Preço bom, hein? Preço bom. Vai, pessoal. Vem invadir e comprar tudo aí. Posta no YouTube. Aí sim. Você tem cartão, tudo aqui? Tudo. Entrega. É. Entrega também? É? Faz entrega também, não? Entrega não. Ah, por enquanto não. É que eu perguntei pra outros, né? Acho. Pix tudo aí. Tudo certinho. Tem Falou. Cartão Serasa. Ah, com aí sim. Top. Fica à vontade. Esse é 20. Esse é
Comprei. Loja da mulher dele. Pra pegar no mercado bem pequenininho, tá ligado? É só essa. Pronto, né? Vamos chegar, gente. Tem chaveiro aqui a partir de 1 é 3, 2 é 5. Vamos chegar para escolher. Hola.
água gelada, não é água, não é água, não é água. Não é água. Feio, né?